Você, aqui quem fala é a Carol, a sua youtuber favorita e também guia de Roblox. E no vídeo de hoje eu vim ensinar você como ganhar Robux grátis super fácil e que funciona. Porém, você precisa ter paciência. Se você não tiver paciência, não vai funcionar com você. E meu inscrito preferido, antes de começar o vídeo, eu agradeço por você estar deixando seu like e também se inscrevendo no canal. E depois é só ativar o sininho das notificações na opção todas, para você não perder nenhum vídeo novo que eu postar no canal. E agora, vamos começar o vídeo! Yeah! Bom, meu inscrito preferido, então a primeira coisa que você deve fazer é estar entrando na Google Play Store do seu celular ou tablet. Em seguida, dê um clique sobre a barrinha de pesquisa lá em cima. E você vai estar digitando 2048 Winner Cube Robux, ok? Bom, então, vai ser esse aplicativo aqui que você vai estar instalando. E eu não vou deixar link porque não precisa, tá bom, gente? Vocês encontram ele normalmente na sua loja de aplicativos. Bom, então, a foto de perfil é essa aqui, tem alguns diamantes e alguns cubos, né? Então, aqui na descrição, eles deixam essas imagens. E bom, então você vai estar instalando, e assim que você instalar, você vai estar clicando nesse botão verde, escrito jogar. E lembrando também que meu canal é infantil, então quem me assiste são crianças assim como eu. E é por isso que, como eu gosto de aprender tudo direitinho, eu também ensino tudo direitinho, ok? Bom, então, bora lá. Gente, vocês vão esperar ele carregar aqui, né, entrar no app. E bom, então eu vou mostrar pra vocês como que funciona. E lembrando também que eu aprendi um pouquinho como que funciona vendo um vídeo de um inscrito, né. E vocês também estão me pedindo bastante esse aplicativo, daí eu resolvi trazer. Mas bom, então o que que você vai fazer? Bom, primeiro vamos focar em aprender como que faz pra jogar, ok? Então tá vendo esse cubo aqui? Tem escrito 4, então nessa parte aqui tem vários números. Se não tiver o número 4, você mira, tá bom? Você mira em alguma parte e daí você espera até aparecer o 4 e daí você tem que mirar no 4, entendeu? Então aqui é 64, aqui é 32, aqui não tem o 8, ó. Então, você também vai ganhando alguns desses aqui, que eu não sei o nome, olha só. Que os jogos que dá pra você tá ganhando diamantes ou Robux é o Free Fire, Mobile Legends e Roblox. Então, vou retirar aqui. Eu já ganhei mais um número ali de cubo, né, gente? Aqui é pra você ganhar diamantes. Pera. Bom, e assim vai, né? Então, no caso, enquanto você tá jogando, você pode ganhar aquelas fichinhas, que eu não tava lembrando o nome, mas era aquelas lá que tinha Free Fire, Mobile Legends e Roblox. Você também pode ir ganhando moedinhas, que eu tenho 300 mil, diamantes, eu tô com 5 mil. E olha que eu instalei hoje, há menos de 30 minutos atrás, então é muito fácil de você ganhar Robux aqui. E eu só não sei se funciona pra ganhar os Robux, mas eu acredito que sim, ok? Então, quando você vai ganhando os novos números de cubos, vai aparecendo ali. Então, eu já ganhei de 256 e 502. Falta 1024 e 2048. Quando eu ganhar eles, eu vou ganhar diamantes, tá vendo? Então, é só você resgatar e às vezes você tem que assistir propagandas, anúncios comerciais, não sei como que você chama. Então, desativa aí a sua internet, né, gente? Pra não aparecer tantas. Ó, acabei de ganhar ali moedinhas. Mas bom, então, daqui a pouco eu vou voltar a jogar, tá bom? Pra vocês aprenderem na prática certinho como funciona. Porque o aplicativo é super novo, tá bom? É, acredito que muitas pessoas já conheçam ele, pelo menos sabem da existência, por conta que eles estão divulgando bastante, né, em propagandas, etc. Mas poucas pessoas sabem como que funciona. Então, assiste até o final, não pula nenhuma parte, gente. Porque se você quiser ser apressado, ah, eu quero ganhar Robux, só 5 Robux em um mês? Ah, eu não quero nada. Ué?
Mas se você queria Robux grátis, né? Tem que ter paciência, né? É uma coisa que você não vai gastar nenhum centavo. Você tem que precisar ter paciência. Eu não entendo essas pessoas, mas enfim. Então, vamos lá. Quando você clica nessa engrenagem de configurações no lado esquerdo superior da tela, tem como você mudar aqui o idioma, né? Acredito que seja idioma. Tem como pôr inglês, espanhol, português, essas línguas, Indonésia e sei lá qual outra, gente. É bem complicado de entender. Daí aqui tem como você ativar e desativar a vibração, o som e o som do jogo, a música do jogo. Ok? Política de privacidade, termos de uso, falar com eles, caso aconteça alguma coisa, na hora de retirar o Robux não chegue, enfim, gente. Bom, então, agora eu vou jogar só mais um pouquinho, tá bom? Eu já expliquei como que funciona, espero que vocês tenham entendido. Então, olha, ganhei mais fichinhas. Retirei aqui. Bom, então agora eu vou ensinar pra vocês como que faz pra você tá resgatando Robux ou diamantes nos outros dois jogos que tem. Bom, então, primeiro vamos começar com esse botão aqui de resgatar no lado esquerdo da tela. Bom, aqui tem como você conseguir skins no Free Fire, pelo que dá pra ver, ok? Então, precisa de esses quebra-cabeças. Eu acredito que sejam as fichas esse aqui, ok? Daí quando você atinge 50, 75 ou 100, você consegue essas skins. É só você clicar em retirar. Ó, aqui eu já ganhei mais uma. São fragmentos, gente. Daí você tem que assistir vídeos pra você tá conseguindo. Se não quiser assistir propaganda, clica aqui. E se você quiser isso aqui, é só clicar em retirar. Mas eu não quero. Bom, então agora, bora lá que eu vou ensinar o de Mobile Legends e o de Robux, né, de Roblox. Então é só você clicar em cancelamento nesse botão direito da sua telinha. E bom, então aqui tem o Free Fire, né, que eles informam aqui. Tem como trocar também essas moedas por diamantes. 5 diamantes é 1 milhão e 200 mil moedas e 10 diamantes são 2 milhões de moedas. Bom, em Mobile Legends, aqui pra você ganhar 100 dessas moedas aqui é 10 mil diamantes. Aqui pra você ganhar 300 dessas moedas é 30 mil diamantes, ok? Daí é só você colocar o seu ID aqui nessa barrinha e depois clicar em resgatar. E o que a gente mais quer saber é o Roblox, né, gente? Bom, então, sobre o Roblox é a mesma coisa. 100 Robux é 10 mil diamantes e 300 Robux, 30 mil diamantes. E aqui eu acredito que não tenha referência, que pra quem não sabe a referência é você mandar o seu link pra algum amigo seu, deu seu amigo entra pelo seu link, instala o app e você ganha alguns diamantes pra você conseguir mais rápido, né, os diamantes. Se vocês souberem se tem, comentem aí embaixo nos comentários. Mas eu vou ir descobrindo, né, que daí a gente pode se ajudar nos comentários, gente. Pra daí eu conseguir retirar mais rápido o Robux gravando o vídeo pra vocês verem se funciona ou não. Bom, então, é só você colocar o seu nome de usuário, né, o seu nick do Roblox nessa barrinha e depois clicar em resgatar, tá? Ah, não, na verdade você tem que colocar a quantia que você quer resgatar e depois clicar em resgatar. É, a quantia de Robux, no caso, gente. Mas, bom, então é isso. Eu espero muitíssimo que eu possa ter ajudado você, meu inscrito preferido. Mil beijinhos de luz pra você e uma ótima semana. Fique com Deus. Tchau, tchau.